baseada no Noroeste Pacífico, a Anderson Robotics chamou a atenção da fundação pela primeira vez em 2007, depois da captura do SCP-1360. Liderada por Vincent Anderson e se especializando na venda de androides, robôs, inteligências artificiais e cibernéticos anômalos, a Anderson Robotics rapidamente ganhou uma quantidade considerável na área da paratecnologia. O tamanho pequeno do grupo, bem como as capacidades de produção de SCPs e a base de recursos surpreendentemente extensa, faz com que a Anderson Robotics seja uma preocupação para a fundação. Bem-vindo ao Explorando Segredos e Mistérios, o canal focado em explorar os mundos fantásticos da literatura, dos games e dos filmes. Hoje, iremos explorar novamente o universo da Fundação SCP, analisando uma de suas companhias mais estranhas e poderosas. Estamos falando da Anderson Robotics. Está preparado? Então deixe seu like e acompanhe o canal para mais vídeos como esse. É um pequeno ato para você, mas é muito importante para a gente. A Anderson Robotics é uma empresa de paratecnologia especializada na venda de robôs anômalos, androides, inteligência artificial, programas de computador e cibernética. Embora se acredite que a Anderson Robotics esteja em operação desde a década de 1990, a empresa chamou a atenção da Fundação SCP pela primeira vez em 2007, após a captura do SCP-1360, durante uma invasão a um depósito de tráfego de paratecnologia em Seattle. Desde esse contato inicial, a Anderson Robotics é reconhecida como a principal distribuidora de paratecnologia na área da robótica. Embora a Anderson Robotics tenha alcançado uma presença mundial, especialmente após a sua parceria de distribuição de 2014 com o escritório Marshall, Carter e Dark, sua base atual de operações é o território continental dos Estados Unidos, especialmente no noroeste do Pacífico. Suas principais instalações de produção, distribuição e áreas administrativas foram descobertas nos estados do Oregon, Washington e Califórnia, com possíveis expansões no Novo México, Arizona e Louisiana. Vários objetos SCP já foram atribuídos a esse grupo desde a sua descoberta. O pessoal pode fazer referência a itens indexados em Anderson para obter uma lista completa. As investigações atuais sobre a estrutura interna da Anderson Robotics descobriu que o núcleo administrativo principal da empresa consiste em um conselho de 6 indivíduos. As tentativas de capturar esses indivíduos foram prejudicadas pelas notáveis habilidades de espionagem da organização, bem como pela natureza anômala de suas instalações e pelo forte apoio de outros grupos de interesse externos. História. Vincent Anderson, um dos dois fundadores da Anderson Robotics, começou a se aprofundar na robótica depois que descobriu alguns projetos de um cientista francês, conhecido como Durand, que havia desenvolvido um armamento anômalo na década de 1970. Inspirado pelas descobertas, Anderson, ao lado de Albert Frostman, fundou a Anderson Robotics em 1994, com sede em Portland, Oregon. O primeiro produto da Anderson Robotics foi um pequeno androide que conseguia gravar vídeo e áudio, mas que também possuía uma inteligência artificial primitiva. Desde então, a Anderson Robotics começou a desenvolver e vender produtos mais avançados e rapidamente ganhou uma boa quantidade de força no reino da paratecnologia, especialmente a cidade na dimensão paralela conhecida como as Três Portlands. A maioria de seus clientes é formado por uma elite mundial e, por causa disso, em 2014, eles formaram uma parceria de distribuição com a empresa Marshall, Carter & Dark. Seus clientes também incluíam a Coalizão Oculta Global. Provavelmente, eles são a fonte de pelo menos parte do armamento avançado que a Coalizão possui. A Fundação SCP descobriu o grupo em 2007, após capturar o SCP-1366, um androide utilitário humanoide que entrou em posse da Fundação. A atual diretoria da Anderson Robotics consiste em 6 membros, com ambos os fundadores, Anderson e Frostman, ainda na diretoria. A empresa também tem cerca de 200 funcionários espalhados por todo o mundo.
embora as informações disso ainda sejam esparsas. Alguns produtos incluem drones com capacidade de inteligência artificial, unidades de defesa extradimensionais, próteses que podem se passar como membros humanos, unidades de utilidade doméstica, drones aéreos de ataque, sistemas de autorreparo e outros androides. A Anderson Robotics tem laços estreitos com a Marshall Carter e Dark. Da mesma maneira, a GOC também parece deixar a empresa em paz em troca de alguns produtos de que necessita. Além disso, a empresa tem vários patrocinadores dentro da Igreja do Maxwellismo e da Igreja do Deus Quebrado. Atualmente, seu relacionamento com a Fundação SCP é mais tenso, já que a empresa espionou a Fundação com seus drones avançados do tamanho de insetos e até mesmo usou androides avançados para imitar parte do pessoal da Fundação a fim de se infiltrar nas instalações. A Fundação atualmente montou a Força-Tarefa Gama 13, focada em investigar, rastrear e prender os objetos e pessoas que estão associadas à empresa. Esse grupo é especializado em todos os assuntos relacionados com a robótica e com as leis de Asimov. É importante comentar que ambos os fundadores da empresa, Anderson e Frost, atualmente são humanoides anômalos, ou seja, pessoas que se utilizaram de magia e paratecnologia para, assim, melhorar seus corpos. E existe uma teoria dentro da Fundação de que eles são responsáveis pela fundação dos laboratórios Prometheus. A seguir, uma pequena demonstração de alguns SCPs capturados pela Fundação que foram criados por essa organização. Obrigado mais uma vez, ficamos por aqui, até o próximo vídeo, exploradores.